E vamos para mais um vídeo da nossa feirinha de rua. Hoje eu tô numa rua que fazia muito tempo que eu não vinha gravar para vocês. É a São Caetano. Já janto que tem plus, tem moda praia, tem infantil. Gente, é uma rua muito completa, tá? Então vamos lá conferir os fornecedores. Ó, eu tô gravando esse vídeo para vocês numa sexta-feira. Tá bem tranquilo para andar, porque é mais o povo do varejo. E aqui, ó, vocês já encontram os meninos vendendo os carrinhos, tá vendo? Ó, com as lonas. Vocês encontram eles em toda a extensão da feira. Olha só esse plus size, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui o contato pra vocês. Olha como tá bem bonito. Ali é no canelado. Acho que esse aqui é alguma malhazinha. Olha esse vestido como tá lindo. Na verdade, os três, né? E olha só essas estampas, que lindas. Olha só, essa aqui muito linda. Olha, gente, já salva esse contato que ele envia correio, viu? Eu sei que as meninas que moram no norte têm muita dificuldade, né, ó. Então já salva aqui que é um fornecedor muito bom. Qual é esse material, amigo? É o crepinho. Gente, mas é um tecido que ele tem um toque meio acetinado, sabe? Muito bom. Esse aqui ele veste que tamanho, amigo? Extra G, G1. Aí tá quanto primeiro? 55? Olha, gente, tá ótimo o preço. Ó, ele tem... Não sei se vai dar pra vocês verem, que tá um pouquinho escuro, mas ele tem esse detalhezinho aqui, ó, abaixo do busto. É muito bonito a parte da costura ali no seio, ó. E também tem elástico na manguinha. Ó, gostei muito desse modelinho aqui, ó. Ainda tem essa camadinha aqui também. Aí as estampas desse primeiro são essas daqui, é? Olha, gente. Ó, e segunda, chega mais estampas desse modelo. Segunda eu venho comprar mais. Ah, mas eu amei essa estampa aqui, ó. E essa aqui também, que tá no manequim, ó. Aí esse longo tá quanto? Também 55? Gente, olha só que lindo. Extra G, G1 e G2. Deixa eu afastar aqui. Ó, ele é transpassadinho aqui no busto, muito lindo. Ele também é no crepinho, né? Gente, é um tecido tão gostoso, é um tecido molinho, sabe? Bem geladinho. Gostei muito. Agora, esse aqui já é no viscolinho, né? Ó, esse aqui é no viscolinho. Aí, esse tá o mesmo preço ou é mais caro? Olha, gente, também 55. Ó, esse aqui é o mesmo modelo, só muda a estampa, ó. E aqui tem muitas opções na banca pra vocês escolherem. Lembrando que hoje é uma sexta-feira, ó, mas ele ainda tem muitas opções aqui pra vocês. Olha esse, que lindo! Ai, amei esse daqui. Aí, os conjuntinhos, tá quanto, amigo? É 30 mil. 30 reais, gente. Isso aqui é aquela malha canelada, né? Isso. GG, G1, G2, tá? Vai do GG até o G2. Aí o G2 tá vestindo o quê? Um 52, mais ou menos? Olha, gente, até o 54, ó, tá muito bom. E o de calça, tá quanto? Tá 40. Ó, e o de calça tá 40. G1, G2, G3. Vai até o G3. Gostei muito dos preços aqui, ó. E aqui as opções de cores que ele vai ter dos conjuntinhos. Mais uma vez, o contato pra vocês. E já salva, que é um fornecedor que faz envio por correios e aceita Pix aqui na banca. E olha esses vestidos aqui, ó. Que lindos. É transpassadinho. Eu acho que é aquele tecido novo que a gente tá vendo pelo Brás. É Duna, né? Aquele que não amassa. Ó, muito bonito. Aí tem nessa outra cor aqui também. Eu gosto de um fornecedor que trabalha com cor lisa e com estampa também, ó. E tem aqui na opção e estampado também. Quais são os tamanhos que tu vai ter, amigo? MG. MG? O G tá vestindo o quê? Um 42, é? Ó, gente, o G42 aqui, as opções de cores lisas, ó, pra vocês verem. Ah, de estampa ele só vai ter agora nessa daqui e nessa que tá no manequim, ó. Aí tu faz envio, amigo? Oi? Olha, gente, faz ônibus e correio também, ó. Aqui tem o contato dele pra vocês já salvarem, que eu gostei muito das peças, tá? Esse aqui tá 45, né? Gente, olha só, 45 reais, ó. E é um tecido bem levinho, tá? Eu sei que às vezes as manas que moram em lugar quente ficam com medo, né, do tecido. Mas é um tecido bem leve, ele tem um caimento muito bonito, ó. Porque que ele já colocou exposto no manequim. Esse daqui já é no viscolinho. Ele tem essas duas opções de tecido. E o estampado também é no viscolinho. Aí esse no viscolinho é mais caro? É o mesmo preço? Ó, o viscolinho também... Ai, meu Deus. O viscolinho também é 45 reais, ó. Eu amei. Os dois, na verdade, tá? Mais uma vez, o contato pra vocês. E pra quem tava me pedindo moda praia, olha esses modelos aqui, que lindos, ó. Tem essa opção também aqui de cor lisa, aqui na manequim em cima. Gente, olha que bonito. Bem neon vibes, né? Aí tem que não pode deixar de faltar no animal print,
Deixa eu mostrar também. Ai, esse outro modelinho aqui pra vocês, ó. Como tá lindo. Aí é no suplex, né, amiga? Ó, eles são no suplex. Tem bojo. Olha essa calcinha aqui, ó. Aquele modelo mais larguinho, ó. Também atrás, né? Pras manas que não gostam de biquíni tão pequenininho atrás. E também ele é mais, ó. Ele é maiorzinho na frente também. Gente, esses modelos aqui estão custando R$15. R$15. Ah, olha só, tem aquele outro modelo ali também, ó. Aquele ali laranja tá 15 também? Qualquer um é 15. Gente, olha só. Esse aqui a gente encontra mais caro, né? Ó, aqui é 15 também. E aí ele tem a amarraçãozinha na frente, ó. Aí todos são tamanho único. Olha o listradinho. Mas eles vestem mais ou menos até um 40, 42, tá? Eu gostei muito desses aqui que tem a argolinha, ó. E aqui as opções que eles vão ter de cores. Tem poá, tem estampa também. Esse aqui é aquela opção do coloridinho, ó. E aqui o contato pra vocês. Lembrando que o fornecedor faz envio a partir de 10 peças no ônibus e correios também. Gente, tem umas galerias que depois eu vou tirar um tempo pra entrar e gravar pra vocês, que eu confesso que eu nunca entrei, ó. Essa aqui é uma, não tem nome na frente, mas fica na São Caetano. Vou tirar um tempinho pra vir gravar. Ó, e hoje vocês encontram muitos carros particulares e táxis andando também, Uber aqui, né? Mas ônibus, acho que não vem nenhuma excursão hoje, não. Opa, olha aqui. 2 por 15. Deixa eu pegar aqui o cartão. Olha só, tá vendo aqui, ó? Cropedzinho, 2 por 15. É malha canalada. Deixa eu ver se tem alguém aqui. E olha só a variedade de cores e modelos aqui pra vocês, tá? Qualquer modelo aqui é 10 reais. Ó, tem muitos modelos lindos. Aquele modelinho que tem o aro na frente, ó. Aquele sereia. Tem modelos muito lindos aqui. Aí só esse que é caneladinho, que é 2 por 15, tá? Aí ela falou que sempre faz essa promoção quando já são as últimas peças, que não tem muita opção de cor. E aí ela faz pros clientes, tá? Ó, o material é no suplex. Tem alguns que são no bengaline e tem outros que são no canelado também. Aí a maioria deles tem bojo. Gostei muito aqui. E é aquele suplex grossinho, tá? Ó, aqui o contato pra vocês. Olha o nome da minha mãe. E o fornecedor faz envio a partir de 10 peças, tanto no ônibus quanto nos correios. Ó, vi de longe, me chamou a atenção aqui essa cor maravilhosa. Ele vai ter tamanho M e G, ó. É no viscolinho, né? É. Viscolinho, e aí tem bojo, tá? Aqui nas costas, ó, ele tem lastex e a alcinha é regulável também, ó. Tá vendo? Então aqui também vai dar pra super se ajustar no corpo da cliente. Ele tem a opção também, ó, de estampas. Achei linda essa estampa aqui no amarelo. E tem muitas opções também de cores lisas, ó. Tem mais o roxinho aqui na outra manequim. Esse daqui ele tá custando 45. Ele ainda acompanha uma faixinha pra fazer marcação na cintura. Ó, olha o azul também como tá lindo, ó. Vou mostrar mais algumas cores aqui pra vocês. Olha esse verde aqui de baixo também. Opa, tem aqui. Ó, esse verde também como tá lindo. Essa outra estampa aqui, ó. Muito linda. E ele tem também esses conjuntinhos aqui. É no... Qual é o material, amigo, daqui desse? É viscolinho, né? E aí ele tem elásticozinho nessa parte de cima. Aqui na manguinha também, ó. E o shortinho, ele tem aquele coisinho que é mais largo. Aí esse aqui vai ser qual o tamanho, amigo? Ó, também tamanho M e G. Fornecedor faz envio no ônibus, nos correios e aqui na banca aceita Pix. Obrigada, tá? Boas vendas. Ó, gente, do lado, o número da outra banca que eu gravei, ó. Bem do lado de 902, ela já acabou o cartãozinho dela. Mas olha só que vestido lindo. Eu amei essa estampa aqui. Aí esse aqui vai ter MG, né, amiga? MG. MG, é no viscolinho. Olha que linda. E a alcinha é aquela de dar lacinho em cima, ó. R$45. Eu gostei muito do preço. Aqui os preços dessa rua são muito bons, né? Então, ó, já sabe. Se estiver aqui na São Caetano, passa na banca dela. Fica bem aqui na frente dessa loja, ó. Long High Son. Acho que é isso aí. Para continuar. Olha que lindo esse. Olha no G. Ah, esse aqui vai do P até o GG. Tem bojo. Deixa eu ver aqui. A alcinha dele, ó. É regulável. E aqui nas costas tem lastex. Então dá bacana pra se ajustar aí no corpo, ó. Eu amei essa estampa. Muito linda. E ele é longo, ó. É forrado?
E é farrado também, viu? Aí, quais são as opções que tu vai ter dele? Ah! E olha só a variedade que o fornecedor vai ter aqui de estampa pra vocês. Ó, lembrando que é sexta-feira, ainda tem tudo isso de variedade, ó. A meia aqui, esse azulzinho e o branco também. Aí esse aqui é o mesmo modelo daquele lá, né? Não, é diferente, né? Ah, tá, porque esse aqui dá pra dar o lacinho na frente, né? Aí esse também tá 45 também, né? Gente, MG, e eu adoro fornecedor que trabalha tanto com estampa quanto com cor lisa. Ó, também tem muitas cores lisas aqui pra vocês escolherem. Aí a blusinha, amigo, tá quanto? R$12. É viscose? Ó, R$12 na viscose. Aí aqui dá pra você ajustar, né? Se quiser mais curtinho, cropped, mais compridinho, ó. E as cores estão lindas. Aí esse aqui vai ser tamanho único, amigo? É MG e GG. Gente, MG e GG, né? Eu gosto muito quando o fornecedor trabalha com tamanho, que ajuda muito a gente. Esse é o seu modelinho lavadinho, costa fechada. Ah, e olha só o outro modelinho que ele tá mostrando aqui no lavando, ó. A costinha fechada. E aqui tem o babadinho embaixo, tá vendo? Muito lindo. Ah, e esse aqui é as costas abertas, ó. Ele dá um nozinho aqui na frente. E ele tem essa abertura aqui, tá vendo? Muito lindo. Ó, passar aqui o contato do fornecedor pra vocês. Faz envio a partir de quantas peças, amigo? 10 pecinhas. Ônibus e correio? Tá. Ônibus. Só ônibus, né? Ó, gente, ele só envia no ônibus. Aceita Pix aqui na banca? E aceita Pix, ó. Então já salva aí o contato. Gente, esse infantil, que fofinho. Ó, aquelas peças com aplicação de strass. Olha, gente, de gatinho ali. Parece a minha filha, Lilica. Tu faz envio, amiga? Faz. A partir de quantas peças? 20 peças. 20 peças? É. Aí aqui aceita Pix na banca? Passa cartão. Passa cartão também? É. Aí tem acréscimo, né? Cada R$100, 3%. Conjuntinho, R$22. Olha que lindo, gente, essas peças aqui. Aí vai ter até que numeração, amiga? PMG e GG. PMG e GG. O GG é qual a idade? Tamanho 8. Tamanho 8. Olha, gente, eu amei. Ainda tem um detalhezinho aqui da etiqueta, tá vendo? Bem delicado. Tecido bengaline. E todos são no bengaline, tá? Aí, esse aqui é o conjuntinho. E esses daqui, ó, que eu comecei mostrando pra vocês, dá pra comprar a peça separada, tá? Cada uma sai por R$10. R$10 o shortinho e R$10 a blusinha. Ó, mostrar essa daqui da frente. E tá muito lindo. Olha só o detalhe da manguinha aqui dessa blusa. Olha que lindo. Ó, passar aqui o contato pra vocês. O fornecedor faz envio a partir de 20 peças. Aqui na banca não aceita Pix, mas aceita cartão com acréscimo. Tá? Então já salva aí. Gente, e olha que linda essa blusinha aqui, ó. É viscose, é, amigo? Ó, é na viscose. Aí vai ter até que numeração dela? Tamanho 16. Até o tamanho 16. Esse aqui que eu tô mostrando pra vocês é o tamanho 1. R$15, gente. Achei muito fofo. Olha que lindo. Ele não tem o jeans, tá? É só as blusinhas aqui. Aí essa daqui eu vou só tapar na frente, ó. A gola polo também tá saindo por R$15. Olha, gente, que linda. E aqui atrás tem a opção de conjuntinho. O conjunto vai estar saindo por R$25. Ele é a bermudinha mais compridinha, ó. Aí esse aqui vai ter até que idade, amigo? Tamanho 10, amigo. Até o tamanho 10, ó. Esse aqui que tá no manequim é o tamanho 4, pra vocês terem uma noção. Ó, e tem muitas estampas aqui, tá? Ó, passar aqui o contato pra vocês. E o fornecedor faz envio no ônibus a partir de R$100. E olha esse vestido aqui, que lindo. Vou mostrar de perto pra vocês verem esses detalhes. Que perfeito. Gente, nem acredito que eu encontrei aqui na feirinha de rua, porque eu só tava encontrando mais caro. E eu amei aqui os preços dessa banca. É uma banca bem grande, vou já mostrar os outros modelos pra vocês. Olha esses detalhes aqui, que lindos. Vou mostrar de longe pra vocês verem, terem uma ideia do comprimento. Ó, ele é aquele transpassadinho. Muito, muito, muito lindo. E ele não é forradinho, mas ele é grosso, tá? Então não tem a necessidade de forro. Ai, eu amei esse modelo aqui. Já vou levar pra loja. Olha só, perfeito. Esse tá 50, né, amigo? Aí vai ter que qual os tamanhos dele? Ele é 45, né? Ah, esse é 45, mais é barato ainda. GG, transpassado. Esse é transpassado. Ó, gente, esse vai ter do M até o GG.
Esse que tá aqui na manequim é o que? É o M, é? M. Olha, gente, é o M. Só que esse aqui tem azul, amarela. Ó, ele vai ter mais disponibilidade de cores também. Tá muito amarelo, lindo esse modelo, azul, né? Azul e preta. Olha, tá perfeito esse. Aí, esse daqui também que eu amei muito. Olha esses detalhes aqui. Olha que lindo. E nessa parte aqui também, ó. É tipo aquele tecido pipoca, né? Esse daqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ele é forradinho, tá vendo? E olha os detalhes aqui da parte do busto. Esse tá 50. Aí esse também vai ter tamanho, amigo? MGGG. Olha, gente, MGGG. Agora logo esse daí tá bem MGGG e extra G. Olha, legal. Esses daqui, ó, esses dois aqui, vai ter do P até o extra G. Vou mostrar esse daqui do meio. Eu achei muito lindo. Esses vestidos aqui, você já começa a investir pro ano novo, tá? Vendi muito bem final de ano lá na loja no ano passado. Eu já dei a dica pra vocês começarem a montar estoque, né? Vai fazendo devagarzinho que vai dando certo. Olha que perfeição. E aqui embaixo também, ó. Ai, deixa eu mostrar aqui embaixo pra vocês verem o detalhe da renda. Ó, e ainda tem mais esse detalhe aqui embaixo também. Esse aqui tá custando R$75. Eu amei. Eu acho que eu já mostrei pra vocês mais caros, né? Mas vale super a pena esse daqui. Aí tem esse modelinho aqui também, esse que ele colocou no plus size, que é modelo com manguinha. Que a gente tá acostumado a ver mais esses modelos assim, mais cavadinho, né? Ou de alcinha. Achei muito bonito esse modelo aqui com manguinha. Ó, tem esses detalhes aqui douradinhos. Ai, não sei se vai dar pra vocês verem. E aqui em cima também, ó, esse detalhe muito bonito. E na cintura, gente, tá um amor, olha só. Vou mostrar aqui de longe. Ele também tem os detalhes embaixo, ó, dourado. Ele é longo. Esse aqui também vai estar saindo por R$75. Aí esses outros aqui, amigo, tá quanto? R$75. Ó, aí esses daqui estão custando R$75. O doguinho. Ó, R$75. Aí também vai ter tamanho? Vai ter tamanho. M ao GG? Tá saindo 60 e esse daqui que está saindo 75. Ah, esse que tá 60 isso. E esse? 75. Isso. Ó. Acho que é porque esse aqui ele tem mais tecido, ó. Ele dá mais volume embaixo. Aí é no viscolinho, né, amigo? Aqui é viscose. Tá, viscose esse. Esse viscose aqui? Também. Uhum. Só que tá demais. Tá, esse novo, preto e branco. 75. E esse daqui são seda. Esse aqui é seda. Aí o seda tá quanto? 75. 75, né? Seda. Aí esses três aqui vai ter tamanho deles? Tem MG e GG também. Olha, gente, muito bom, MG e GG. Passar aqui pra vocês, ó, o contato do fornecedor. Aí faz enviar a partir de quantas peças, amigo? 10, né? Ah, 10 peças. Ó, 10 pecinhas, ônibus e correios, ele já vai estar enviando pra vocês. Olha, aqui na São Caetano, vocês têm muitas opções de estacionamento. Deixa eu mostrar aqui a plaquinha mais de perto pra vocês, ó. Carro pequeno, a hora R$10. Lembrando que estou gravando pra vocês em setembro, já falou outubro. Em setembro, tá? Então esses valores aqui, eles vão mudando de acordo com o mês. Mas tem muitas opções, vocês sempre perguntam, né? Onde estacionar e tudo mais. Então tem muitas opções aqui, tanto na rua quanto nos shoppings. Ah, deixa eu perguntar ali quanto que tá aquelas saídas, ó. Eu gostei muito. Ai, tem um vestido também do lado. Vocês estão gostando dessa rua? Comentem aqui pra mim se vocês estão gostando desses fornecedores. Porque, olha, eu tô arrependida de não ter vindo aqui antes, viu? 96. 199. 48. 65, né? Aí tu faz envio no ônibus a partir de quantas peças? Daí já dá pra mandar, né? Gente, olha só. A infantil tá saindo por R$7. Olha que lindinha. E a adulto tá saindo por R$10. Essas saias aqui, elas vendem muito bem na loja. Olha, ela tem muitas opções de cores, ó. Pink, preto, branco, rosê, neon, ó. Também tá muito bonita, branquinha, que não pode faltar. Então ela tem muitas opções pra vocês, tá? Então ela tá sem cartãozinho agora, mas é só chamar no WhatsApp que ela manda as fotos pra vocês e aí vocês conseguem fazer pedido, tá? E olha esse body, que lindo, pras manas que me pedem plus. Esse aqui não é o plus, tá? Esse aqui é o GG. Finalmente encontramos fornecedor que trabalha com o tamanho certo, né, ó. Esse aqui é o GG. Esse tá custando R$25 e o plus tá custando R$35. Esse aqui é o GG e o plus ele tá vestindo até o 52. Ele tem aqui, ó.
tem alcinha regulável e eu achei muito lindo essa renda. Esse detalhe aqui da frente, né? Eu achei muito bonito. Aí ela tem muitas opções de cores aqui, ó. Deixa eu mostrar por cima pra vocês. Tem uma variedade muito grande. E aí tem cropped também. Esse daqui, no tamanho slim, ele tá custando 13 e no plus tá custando 20. Ó, aqui tem mais algumas opções de cores aqui no busto. Olha como tá lindo esse verde também. Aqui o contato do fornecedor. Ele faz envio a partir de 30 peças somente no ônibus. Ó, vou gravar rápido aqui porque tá rolando um som e o fornecedor também não tem cartão. Tô bem aqui na frente, ó, desse shopping Pajé News. Só que eu achei tão bonito que eu quis compartilhar com vocês, ó. Esse daqui tá 3 por 100, é plus e é no viscolinho. A saia tá custando 30 reais. Gente, achei linda essa saia. E ela tem bastante pano, tá? Então acho que vai vestir aí tranquilo até um 42 mais ou menos. E tem elástico também aqui na cintura. E o conjuntinho aqui tá custando 50 reais. Eu amei. Olha que lindo. É no viscolinho também. Tem erro não, tá? Bem na frente aqui, ó, do shopping Pajé News. E bora continuar. Ó, tá vendo como tá bem tranquilinho hoje pra andar? Aqui na minha esquerda, ó, tem outro estacionamento. Bem ali também. Ah, ali é a entrada, né? Aqui é a saída, ó. Ah, e bem ali na frente tem outro estacionamento também, ali naquela placa vermelha, ó. Então tem muita opção aqui na São Caetano pra vocês. E olha esse conjunto aqui, ó. Que perfeito. Vou mostrar aqui de perto. A fivelinha do short é na alfaiataria. Tem bolsinho aqui de lado. E ele é aquele modelo que é mais compridinho, tá? Ó, então, super social. E esse blazer aqui, maravilhoso. Olha o detalhe desses botões encapados. O bolsinho aqui, ó, é fake, tá? E achei muito lindo aqui essa parte de cima, ó. Muito lindo, né? Ela tem várias opções de cores. Aí esse daqui tá saindo por 75, as duas peças. Aí esse short aqui tá quanto, amiga? Esse tá 35. Olha, 35. Short saia. Ele é short saia, olha o detalhe da fivela. E os botões encapados. Olha, shortinho embaixo. Aí tu tem aquele short que é fivela dupla? Cinto duplo? Vai que é dois cintinhos? Isso, aí esse aqui vai tá quanto, amiga, contigo? Vai ser 38. Vai ser 38? Olha, gente, esse aqui vai ser 38. Ó, mostrar aqui o detalhe do cintinho. Acho que provavelmente só na segunda-feira. Ó. Gostei, esse aqui é um modelo diferente, né? Que ele tem essas preguinhas aqui, ó. E aí ela tem blusinhas também. Deixa eu ver se eu consigo. O vestido tá quanto, amiga? 45. Ó, vestido 45. É no viscolinho. Não, não é viscolinho. Acho que é outro tecido, assim, mais acetinado. Ele tem essa fenda aqui embaixo. Deixa eu me afastar. Aí tem cuidado com o carro. Ó, ele tem essa fenda aqui na lateral. E embaixo é todo de babadinho. E tem essa abertura aqui. Ó, essas são as blusinhas que eu falei pra vocês. E a blusinha, amiga, tá quanto? 20. Olha, 20 reais a blusinha. Ela é, ó, não sei se dá pra vocês verem, ela é um pouco transparente, sabe? Mas eu amei aqui. É chifão, né? É, chifão. Ó, é chifão. Mas eu amei aqui essa estampa. Ó, passar aqui o contato pra vocês. Fornecedor faz envio. Quantas peças, amiga? Acima de 6 peças. Já vai estar enviando no ônibus pra vocês. E agora eu vou levar vocês comigo lá pro Caldeirão da Juta, né? Que eu já vi que tem gente que tá viciada nos vídeos lá do Caldeirão. Então já deixa aquele like, comenta aqui se gostou do vídeo e tchau!